Infelizmente, né, nós tivemos essa ocorrência na tarde do sábado. As nossas equipes chegaram no local, ela tinha ainda pequenos sinais vitais, né? Porém, devido à gravidade ali do ferimento, né, atingiu a região do pescoço, nossas equipes iniciaram ali os trabalhos, né, de resgate. Foram acionadas várias viaturas, nossa viatura de suporte avançado esteve no local também. Inclusive foi acionada a nossa aeronave, o Bombeiro 01 chegou a pousar no local do acidente. Mas infelizmente, devido à dada gravidade do ferimento, foi atestado o óbito ali no local do acidente. Tenente, a linha estava atravessada, né, na pista, e tinha alguém soltando pipa ali por perto na hora, ou vocês acreditam que essa linha, ela já estava desde de antes, ou desde o dia anterior, atravessada assim? Segundo o relato das guarnições, não foi percebido nenhuma movimentação, né, de qualquer pessoa soltando pipa naquele momento. Acredita-se que a linha já estava caída lá no local. E é um perigo muito grande, né? Vale a gente alertar mais uma vez aqui. Quando eu digo mais uma vez, é porque o jornalismo da Record, toda a imprensa, a gente sempre bate nessa tecla, não solte pipa com linhas cortantes. É um perigo muito grande, né, tenente? Essa jovem, 23 anos, tinha um futuro inteiro pela frente, havia acabado de se formar em pedagogia, já estava próximo de se casar, ou seja, teve a vida interrompida por conta de uma irresponsabilidade. Com certeza, é um perigo muito grande, né, soltar pipa nessas condições. Inclusive, a gente recomenda a todos, né, que para esse tipo de atividade, uma atividade de lazer para muitas pessoas, que procurem locais abertos, né, afastados dessas vias de circulações de veículos, afastado de rede elétrica também, que ocorre muitos acidentes, né, nessas circunstâncias. E para o motociclista, né, para quem anda de bicicleta também, é um perigo muito grande, porque a pessoa não consegue ver aquela linha. Então, quando vê, já está na situação de ser atingido. Então, a gente orienta que as pessoas procurem os locais adequados, né? E não façam uso desse tipo de linha com cerol, linha chilena também. A gente tem uma lei, né, que proíbe o uso e a comercialização desse tipo de material. E a gente pede, né, a conscientização das pessoas, porque as pessoas que estão se deslocando, né, pessoas de bem, são atingidas e, infelizmente, têm a vida ceifada por irresponsabilidades como essa.